Amigos queridos do canal do Cícero e da Madalena, nós estamos agora descendo uma serrinha com destino à cidadezinha de Poço Fundo. Que fazenda bonita que mora. É. Aí nessa cidade mora um primo meu, que eu tenho um carinho muito especial por ele. É primo, a gente já tem um carinho especial, mas mais especial ainda, porque foi ele que me apresentou a Madalena, quando a Madalena estava com seus 17 anos e pouquinho. Foi ele que me apresentou a Madalena e, graças a Deus, através daquela apresentação, eu passei a me apresentar para ela todo dia agora. Agora eu que me apresento. Prazer em conhecer, Cícero. Prazer é todo meu. Aí eu vou ver se ele está na cidade, porque ele trabalha como... Eu não tenho certeza se é como jornalista, se é só como editor de jornal, é alguma coisa assim. Então eu preciso dar uma chegadinha no centro para ver se eu encontro ele. Só que é interessante, meu caminho não era por aqui, era por outro lugar. Aí eu resolvi então fazer esse roteiro, né? É. Esse roteiro para encontrá-lo, já que é primo legítimo e a família vai ficar muito feliz quando ficar sabendo que eu passei por aqui. A gente chama ele de Toninho. O nome dele, então, logicamente, é Antônio. Carinhosamente, Toninho Preto. Isso, carinhosamente mesmo. Vamos ver se eu tenho o privilégio de encontrar o meu primo lá. Na realidade, é Toninho, né? Toninho Preto. Tem um radarzinho de 40 por hora. Vamos segurar um pouquinho aqui para não tomar mordinha. São João da Mata, Pouso Alegre, Poço Fundo. Ah, até que Poço Fundo não é tão fundo. Vamos passar lá. Agora estamos na entrada de Poço Fundo. Tem uma fazendinha aqui embaixo, assim. Uma criação de... Olha que entrada bonita. Bonita a entrada da cidade. Grande é o Senhor nosso Deus, seja bem-vindo. Bonito mesmo. Agora eu vou para a direita, não sei se é para a direita, mas eu vou entrar aqui. A gente nem sabe se tem barreira ali na frente, gente. Se está fechado, se não está. Estamos entrando. Aqui, assim que eu falei, ó. Foi lembrar lá no bairro do Tatu. É. Aquela criação de cabra lá que nós pusemos lá na matéria no canal. Estamos na entradinha então de Poço Fundo. Vou ter que perguntar onde meu primo trabalha, que eu lembro que era num jornal. Vamos ver se eu consigo descobrir. Vou para a direita por conta própria. Como diz a sua mãe, minha como é que é? Amada sogra, nós nem sabemos nada aqui. Estamos vindo pela primeira vez. É. Verdade. De repente a gente até topa com ele por aí. Dá a máscara pra mim, né? Você está dando um sinal aqui? Enquanto isso, enquanto você vê se está sinal, eu vou andando. É para ele estar na primeira querida aqui, hein, Madalena? É? Ih, pensa. Sinal? É no WhatsApp? O telefone dele aí, ó. Ah, passaram até o telefone dele? É, diz que é muito conhecido aqui, muito querido. Peraí. Não, mas só se for o WhatsApp, que vai... 01535 9207, tô sem 5. Deus. Ali acendeu um cigarro, nem acendeu.
Aí eu falei assim, ô oh, meu Deus, todo mundo gosta do Toninho aqui na cidade, moço. Eu falei, ah é? Ô, oh, todo mundo gosta dele aqui, ele é muito querido aqui. Ele tomar que não deu um piripaque nele, ele cai no chão aí, desbunde, né? Desmaia. Não é zap? Não? Então se não, ai meu Deus, tá não dá ligado. Vamos ver, né? Olha lá, fora de área. Descagem incorreta. Verifique o número chamado imediatamente. Vamos narrar comigo. Não, 04135, que se você não usar o DDD de lá não vai dar certo. Se você botar 015 não vai funcionar. Rádio aqui. Você vai aqui, você vai pegar aquela última rua lá. A última? Isso. Vai subir. Ah. Lá no alto. A rádio não, não. Vai pra lá. Vai subir. A rua pra esquerda? Isso. Vai nela lá, vai subir. Você vai pegar a direita. Ah. A esquerda, então pode subir. Você só olha a avenida aqui, porque você vai chegar nela. Então tá pra lá, pra aquele lado lá. Isso. Ali, ó. Tá certo. Aquela rua direto lá, onde entrou a moto, onde entrou a moto. Aí você vai sair dentro do carro do hospital, você tem que mudar de novo que é mais fácil. Beleza. Alô? Bom, gente, uma coisa que eu falo. Rapaz, eu tenho aqui na cidade, hein? É, Paulinho, você tem aqui na cidade, todo mundo te conhece, hein? Eu estou te elogiando, falando bem de você. Tô chegando com a Marina aqui. Se você não tá sabendo que eu tô chegando, espera que tudo certo, não se importa. É uma surpresa, espera uma surpresa. Ainda que nada, agradável. Aqui eu paro na rua, de vez em quando, vem para a casa dele, aí ele sai, lá vou eu. Aqui agora perguntar pro rapaz aqui se ele conhece. Onde que é a rádio, por favor, meu amigo? Oi. A rádio, onde é que fica? Subir essa rua aqui diretão. Essa. Chegar lá em cima, você vai pegar uma avenida, tem um canteiro no meio. Vai sair de frente ao hospital. Sim. À esquerda, à direita de novo. Tá. Hospital à esquerda e direita de novo. É, você vai sair de frente ao hospital. Tá, assim. Certo. A aí esquerda, você pega a esquerda, a direita de novo, na esquina assim, ó, do lado esquerdo, assim, no segundo quarteirão. Beleza, valeu. É meio longinho, Guilherme. Eu tô vendo. Pra qualquer um que você perguntar, sabe de onde que é. Joia. Obrigado. Um abraço. Aí vai estar aqui bem na frente, rádio. Obrigado. Obrigada. Alô. Moço, por favor, onde que é a rádio aqui? Essa aí? De frente que é poste lá, ó. Ah, onde tá aquela antena? Outro lá em frente, lá você vai ver. Tá, obrigado. Lá, vamos nós, pergunta pra um, pergunta pra outro, chega lá. Será isso aqui?
certeza que... Eu pensei que era uma coisa gigantona. Grandona. É. Mas é uma coisa simples. Na verdade é bem simplesinho. Que é um tratamento, será? Não, lar Nossa Senhora. É que eu só tô vendo o negócio lá em cima. Nem tô reparando nas paredes. Isso. Pra gente passar o álcool na frente dela. É, parece que foi simpática, logo de cara assim, né? Acho que já deu certo. Eita! Você não sabe como é que tá sendo essa história de te encontrar aqui. Você nem imagina. Tá indo pra onde? Pra chácara lá? Não, nós estamos passeando, estamos rodando, estamos andando. Estamos andando. Nós estamos vindo de lá. Andando sem rumo, fomos pra lá e estamos andando. Ai, ai. Aí eu falei, vai que nós estamos passando lá perto. Eu não sabia que era o caminho aqui. Nem imaginava. Você sempre passou pela MG? Não, eu sempre passei lá por cima, lá pra quem, tá. Pra quem vai pra... No Face, ué. E eu gosto muito, sabe, do que você faz? Essas fotos maravilhosas que vocês fazem aqui. Nossa, aqui tá lindo demais. Ah, peraí, deixa eu aproveitar aqui que eu tô gravando. Pode gravar? Pode gravar? Pode. Ô pessoal, então é o seguinte, meus queridos. Encontrei o meu primo, tá aqui ele. É um negócio. Toninho, esse aqui é meu primo. Alô. Ali tá a esposa dele. Oi. Ali tá a Madalena. E pensa numa cidade gostosa, que o pessoal deu a informação correta, tudo certinho. É, o pessoal te quer bem, hein? É, o pessoal te quer bem. Se você dever pro pessoal, você tá enrolado, porque eles vão te achar. Eu ia pensar que vocês vieram buscar, hein? Então eu vou desligar aqui agora, eu vou entrar lá com eles lá um pouco. E muito obrigado por quem está conosco até agora. Tá certo? Um abraço.